Senhora? Senhora? Ah, merda! Acho que... Agente! Agente! Você está bem, agente? Leve quem puder para fora do prédio! Ai, meu Deus! Nenhum sinal de vida detectado. Meu Deus! Meu Deus, a gente tinha 80 pessoas lá. Puta merda. Centro de quarentena! Vocês têm Rikers a caminho! Tô vendo uma gangue de Rikers bem armados indo na sua direção! De jeito nenhum isso é coincidência. Tomem cuidado aí fora. Inimigos adicionais aproximados. Thank you.
Agente, precisamos descobrir exatamente o que está rolando. Tente descobrir alguma coisa sobre esses Rikers. Analisando dados do smartphone. GPS identificado. Malditos smartphones. Mesmo sem poder fazer ligações, muita gente ainda carrega eles por aí. O Rhodes reativou várias torres de celular. Talvez tenha algo de útil pra gente aqui. Leve esse celular de volta para a base de operações, agente. Talvez o Rhodes consiga tirar algo de útil dele. Ele andou montando um aparelho para análise de dados táticos. Está na hora de usarmos. Merda. A gente andou atacando forte os Rikers e outras facções também. Sabia que uma delas ia contra-atacar. Eu só... Merda, achei que a gente ia estar mais preparado. Vamos ficar todos na paz. Novas informações. Tem um ferro aqui com o seu nome. Eu posso ajudar? Ótimo, agente. Apresente-se no centro de operações táticas que o Rhodes vem montando.
Agente, então esse é o COT, Centro de Operações Táticas. Achei que a gente precisava de um lugar longe dos civis no andar de cima para planejar e preparar operações. Todos os dados que recebemos, eu botei no sistema aqui. E coloquei a banda larga para analisar os dados brutos. Se tiver algum dado tático para arrancar dessa merda, eu vou achar. Falando nisso, traz esse smartphone até o painel de operações. Este é o painel de operações. Novinho em folha. Ajuda a planejar nossas prioridades. O smartphone que você pegou daquele Riker tem um registro de GPS nele. Então agora a gente sabe de onde ele veio. E não é surpresa que vermes gostam de esgoto. Quem sabe na próxima, né? Aviso. Protocolos de manipulação de dados estão em vigor para o Centro de Operações Táticas.